Declaro aberta a 11ª sessão, sendo esta a 9ª sessão ordinária da 17ª Legislatura 2021-2024, dia 11 de abril. Então, como hoje temos bastante gente aqui na Câmara e ficamos felizes daí da presença da população, nós temos a leitura da Bíblia, então hoje nós vamos convidar todo mundo para fazer uma oração do Pai Nosso antes do início da sessão. Peço ao nosso primeiro secretário, o vereador Belan, que faça a leitura da ata da sessão anterior. Aos 4 dias do mês de abril de 2023, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 8ª sessão ordinária, sendo esta a 10ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e correu sob a presidência do vereador Valdelírio Borges de Lima, contando com a presença dos demais edis. Iniciados os trabalhos, foi efetuada a leitura da ata número 09/2023, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Na sequência, foi lida a moção número 06/2023, a qual foi aprovada de forma unânime. Em seguida, foram lidas as seguintes indicações: 21/2023, 24, 25 e 26 de 2023, as quais salientou o presidente serão remetidas aos setores competentes. Finalizando os trabalhos, foram feitas as entregas de moções aos senhores Rui Mandelli Júnior e Felipe Mandelli. Tem um nome no meio estranho. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos. Nada mais havendo a tratar, convocou os senhores vereadores para a sessão ordinária a se realizar em 11 de abril de 2023. E na sequência, encerrou esta sessão, da qual, para constar, lavrou-se esta ata. Sala das sessões, 4 de abril de 2023. Agradeço ao vereador pela leitura da ata, a ata número 10/2023. Senhores vereadores, senhora vereadora, em discussão a ata da sessão anterior. Em votação a ata, quem for favorável à aprovação da ata permaneça como está, quem for ao contrário manifeste por favor. Aprovada a ata número 10/2023 por unanimidade. Temos na ordem do dia de hoje projetos de lei entrando em tramitação de autoria do Poder Executivo, projeto de lei número 2488 de 2023, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro de 2024 e da outras providências. Temos o projeto de lei número 2489 de 2023, que abre crédito suplementar no valor de R$ 220 mil e determina outras providências. Temos também o projeto decreto legislativo número 5 de 2023, que concede título de cidadão honorário do município de Barracão ao excelentíssimo deputado Ademar Traiano, presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Temos também o requerimento número 4 de 2023, de autoria do vereador Leandro Rã. Temos alguns vereadores que iriam subscrever, mas não subscreveram no horário previsto, até às 17 horas do dia anterior, então não ficou somente de autoria do vereador Leandro Rã, o requerimento 04/2023. Temos as indicações. A indicação número 27 de 2023 e a indicação 27 e 28 de 2023, ambas de autoria do vereador Leandro Rã. Temos também a moção número 7 de 2023,
pelo passamento do senhor Serenildo Bach, de autoria dos edis Moacir Pazim, Leandro Ram e Jossi Alves da Silva. E também temos escrito na palavra ali no final da sessão aqui por 5 minutos o suplente de vereador Ade Bugança, do distrito de Sequeirabelo. Então, essa é a ordem do dia, senhores, uma ordem bem extensa. Quero agradecer aqui a presença dos senhores vereadores, senhora vereadora, agradecer os funcionários da casa, agradecer a imprensa escrita, falada, que faz a cobertura e transmissão da sessão da Câmara de Vereadores ao vivo, agradecer a população do Barracão, especial os companheiros aí da Sequeirabelo aí, que a gente vê que estão em grande número aí, se mobilizando aí para adquirir os seus direitos aí. A gente sabe que começamos uma peleia aqui, né, a luta pelo asfaltamento do distrito da Sequeirabelo. Então sabemos que os senhores estão aí apoiando aí essa ação da Câmara de Vereadores, que é o título de cidadão honorário, deputado Ademar Traiano. Então sabemos que agradecemos a presença de cada um de vocês, agradecemos aqui os funcionários da prefeitura, que a gente vê bastante em grande número aí. Não vamos citar o nome aí do pessoal aí, porque são bastantes, são muitos. Então, vamos dar prosseguimento aqui à ordem do dia. Então, nós temos como citamos aqui, os projetos de lei número 2488, o número 2489 de 2023, e também, então, nesse momento, esses dois projetos, eu vou passar para o vereador Belan, que é o relator da Comissão de Contas, Finanças e Orçamento, a LDO, que só vai tramitar no dia de hoje, mas vai permanecer nas comissões, e aí nós vamos colocar em discussão o projeto número 2489, que abre o crédito suplementar aí destinado à Secretaria de Saúde do município. Então, com a palavra o relator, vereador Marcos Belan. Obrigado, presidente Cafuncho. Cumprimentar os colegas vereadores, funcionários, a nossa imprensa que aqui está, os amigos aí que estão presentes, né? Também o senhor Jorge Santinho, prefeito municipal, está aqui, né? Cumprimentar a Vossa Excelência, o prefeito municipal. Cada um dos senhores que estão aqui, sejam todos muito bem-vindos, né? Aqui é a casa de vocês, né? Nós estamos aqui de passagem por pouco tempo. Essa cadeira aqui a gente ocupa por um momento. Futuramente nós não sabemos se vamos estar aqui ou não, né? Então essa casa aqui é de vocês. Sejam todos muito bem-vindos e que bom que fosse sempre assim, né? Que tivesse sempre cheio, né? Então a gente espera que vocês venham mais assistir as nossas sessões aqui, tá bom, gente? Obrigado pela presença de todos. Senhor presidente, esse projeto de lei 2489, como o senhor citou, ontem eu estive conversando com a Eliane, né, que está aqui. Esse é um valor, é para aquisição de equipamentos odontológicos, né? Algumas coisas que estão em falta aí. Não posso esquecer de cumprimentar o senhor Juarez Barbosa e a dona Patrícia, que estão ali também, né? Então, esse projeto, senhor presidente, é apenas para aquisição de equipamentos odontológicos, né, senhor presidente? Então, se algum dos senhores vereadores aqui tiver alguma dúvida, esse dinheiro já está em conta, né? Então, é coisa simples, se algum dos senhores vereadores tiver dúvida, a Eliane está ali, mas eu acredito que não seja necessário, mas enfim, se o senhor quiser consultar o plenário para verificar essa questão aí. Agradeço ao vereador Belan. Senhores vereadores, então está em discussão o projeto número 2489/2023. Se algum dos vereadores tiver alguma dúvida, quiser tecer algum comentário, a palavra está em discussão o projeto. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Leandro Ram. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, cumprimentar os senhores vereadores, a senhora vereadora, cumprimentar a nossa assessora jurídica, a doutora Fábio, cumprimentar os funcionários da Câmara de Vereadores, cumprimentar em especial aqui o seu Dirley Conte e o seu Darcy Ronsoni, em nome dele todos os moradores do distrito Sequeirabelo e arredores que estão presentes aqui nessa sessão hoje. Gostaria também de cumprimentar
o seu Darcy Surdi, o Vilmar e o seu Milton Camargo, presidente da comunidade do Distrito de São José. Em nome deles, todos os moradores do Distrito de São José, que aqui estão também nessa sessão presente, né? Gostaria de cumprimentar o prefeito municipal, que se faz presente nessa sessão, acompanhado de sua esposa. Cumprimentar a nossa secretária de Educação, a dona Cresce, e em nome dela, cumprimentar todos os secretários e funcionários públicos do nosso município que estão presentes também aqui nessa sessão. Cumprimentar a todos os demais e cumprimentar em especial a nossa população que nos acompanha através da transmissão ao vivo dessa sessão. Senhor presidente, esse projeto de lei, como já de praxe na Câmara de Vereadores, é um projeto muito simples, né? Uma abertura de crédito suplementar, é um recurso da SESA, né? Uma resolução da SESA que destina um recurso para a Secretaria de Saúde para aquisição de equipamentos. Da minha parte, eu não vejo nenhuma necessidade da Eliane, nós já conversamos antes da sessão também, não vejo nenhuma necessidade de nós estarmos tirando, até porque não temos nenhuma dúvida quanto a esse projeto de lei, senhor presidente. Seria isso, muito obrigado. Agradeço ao vereador pelas palavras, mais algum vereador queira fazer uso da palavra. Quero aqui, antes de nós irmos para paralisar a sessão e para a emissão dos pareceres, que eu quero justificar a ausência do vereador Márcio D'Ambrosio aí, por problemas particulares aí, comunicou antecedente, que não estaria na sessão. Quero agradecer a presença do prefeito Jorge, registrar aqui a presença da secretária de Assistência Social, Rosane, a chefe de gabinete, a Cris, o secretário de Saúde, o Jason, aqui o Giovanni Hart, secretário de Urbanismo, vocês têm algo humano aí, secretário de Meio Ambiente aí também, vocês têm mais algum dos secretários aí, me perdoa se eu não... Então, agradeço a presença de cada um dos senhores. Então, não havendo mais ninguém que queira fazer uso da palavra e não tendo dúvidas aí sobre o projeto número 2489 de 2023, eu suspendo a sessão por tempo indeterminado para emissão dos pareceres da comissão. Vereador Juventino, por solicitação do relator aqui, nós não vamos suspender a sessão, então. Vamos colocar em votação já. Ah, então, tá ok. Um minutinho. O pessoal que está de pé no fundo aqui, temos umas três cadeiras aqui na frente, aqui aí, as senhoras que estão de pé aí, principalmente, aí quiserem... Temos três, quatro cadeiras aqui na carreira da frente aqui. Peço ao relator, vereador Marcos Belan, que
Não é essa, é outra. Que faça a leitura do parecer de uma das comissões, né, mas tem as duas comissões, os pareceres favoráveis das duas comissões. Senhor vereador Belan, com a palavra. Parecer. Esta comissão, após análise do projeto de lei, embasado em legislação vigente e também no parecer emitido pela assessoria jurídica da Casa, é de parecer favorável ao prosseguimento da tramitação do projeto de lei número 2489/2023. Sala das comissões, 11 de abril de 2023. Vereador Juventino Lisboa, presidente, vereador membro José Alves da Silva, vereador Marcos Belan, relator. Senhor presidente, só uma questão, senhor presidente. Eu gostaria de fazer uma colocação a Vossa Excelência, tendo em vista, nós temos a transmissão ao vivo das sessões e nós ter a precaução de evitar os problemas futuros. Vossa Excelência distribuiu o projeto de lei somente para a Comissão de Legislação e Redação e Justiça. Por mais que o parecer da Comissão de Contas, Finanças e Orçamento esteja pronto, posteriormente, numa alegação, tendo em vista aí nós temos a transmissão ao vivo, será alegado de que não foi distribuído e que a comissão deu um parecer posterior. Então, eu acho que é de praxe e como o regimento interno prevê, a distribuição tem que ser feita às duas comissões, a legislação, a redação e justiça, contas e finanças e orçamentos, para nós evitarmos problemas ou alegações futuras. Seria, senhor presidente, muito obrigado. Sendo dessa forma, com a palavra o vereador Juventino, relator da Comissão de Contas, Finanças e Orçamento, aí, se é favorável aí, vereador, aos pareceres aí, se estão prontos. Cumprimentar aí o presidente, demais vereadores, vereadora, pessoal da imprensa, funcionários da casa, povão aí que nos prestigiam nesta tarde. E por mim, presidente, está tudo ok, tudo tranquilo. Agradeço ao vereador. Então, vamos colocar em votação o projeto 2489/2023, que abre o crédito suplementar de R$ 220 mil. Então, vamos colocar em primeiro turno os pareceres das comissões de conta, finanças e orçamento, legislação, redação e justiça e o projeto de lei número 2489 em primeiro turno. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste-se por favor. Aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 2489/2023. Temos então agora o projeto decreto legislativo número 5/2023, de autoria dos vereadores Marcos Belan, Luciano Garcia da Rosa, Renan Vanin, Juventino Lisboa, Josie Alves da Silva e Márcio Dambroski. Então peço ao nosso diretor que faça a leitura do decreto legislativo número 5/2023. Projeto de decreto legislativo 05/2023 dispõe sobre a concessão de título de cidadão honorário e dá outras providências. O presidente da Câmara de Vereadores de Barracão, usando a sua competência que lhe confere a legislação vigente, faz saber que o plenário aprovou e fica promulgado o presente decreto legislativo. Artigo 1º. Concede título de cidadão honorário do município de Barracão ao excelentíssimo senhor Ademar Luiz Traiano, excelentíssimo presidente da Assembleia Legislativa do Paraná, em reconhecimento pelos bons e relevantes serviços prestados ao município de Barracão. Artigo 2º. Esse decreto legislativo entrará em vigor na data de sua publicação. Vereadores Marcos Belan, Renan Vanin, Luciane Garcia da Rosa, Juventino Lisboa, José Alves da Silva e Márcio Dombrowski. Agradeço ao nosso diretor. Então, nesse momento, senhores, está aberta a discussão sobre o projeto o decreto legislativo número 5/2023, concede o título de cidadão honorário ao deputado Ademar Traiano. A palavra está livre aos senhores vereadores aí que quiserem tecer algum comentário sobre o decreto. Vereador Jussier, com a palavra. Quero cumprimentar o presidente, em nome do presidente e os demais colegas. Cumprimentar a imprensa escrita e falada, cumprimentar o pessoal da Siqueira Belo lá que
que nos prestigiam nessa noite. Cumprimentar também o nosso prefeito, em nome do prefeito, as demais pessoas que se fazem aqui presente. Presidente, eu só gostaria de esclarecer um boato que aconteceu a respeito desse título de cidadão honorário. A princípio, vocês tinham me convidado para assinar junto e eu não quis. E teve pessoas que, agindo de má fé, começaram a inventar umas historinhas lá que eu estava não querendo votar o projeto que levaria o asfalto para Siqueira Belo. E não tem nada a ver uma coisa com a outra. Esse é simplesmente um título de cidadão honorário que reconhece o que o Traiano vem fazendo pelo município e vai fazer. E essas pessoas que estavam falando, dizendo que eu estava impedindo que o asfalto fosse, o projeto do asfalto fosse votado e tivesse impedindo que fosse até Siqueira Belo. Como se não tivesse mais 8 vereadores, não é só o meu voto que é o voto decisivo. Acho que aqui todos são soberanos e todo o voto tem o seu mesmo valor. Depois disso, eu conversei com meu pai, conversei com as pessoas que estão ao meu redor, com o próprio Beto, o Alfredo. Isso não mudaria nada em eu assinar ou não assinar. Aí resolvi, falei com o presidente ali e assinei junto e sou totalmente favorável. Eu reconheço, todos nós reconhecemos o que ele está fazendo por nós. Só que existem pessoas por trás disso que estão tentando se beneficiar e denigrindo a minha imagem. Eu acho que as pessoas não têm capacidade de crescer por conta própria e ficam denigrindo a imagem dos outros. Seria isso, desculpa o pessoal aí por falar isso, mas eu acho que é importante que a verdade venha à tona. Obrigado, presidente. Agradeço ao vereador. Demais vereadores. Senhor presidente. Vereador Leandro. Senhor presidente, eu acho que, só para esclarecimento, o vereador Rossier, nós conversávamos ontem por telefone, hoje pessoalmente, onde o vereador Rossier colocava algumas situações que ocorreram diante desse projeto que será votado agora, e seria de muita falta de inteligência de alguém achar que algum dos vereadores aqui da Câmara votaria contra a concessão de um título, de uma honraria a um deputado estadual, presidente da Assembleia Legislativa, que auxiliou e que ajudou o município de Barracão. Nós já concedemos aqui, e eu tive a oportunidade, quando estive vereador, de conceder título de cidadão honorário a todos os ex-prefeitos, concedemos títulos de cidadão honorário a várias autoridades, a ex-juíza da comarca, a doutora Branca, enfim, então todas as pessoas que trabalham, que contribuem com o nosso município, no nosso entendimento, elas são dignas e merecem, por mais que alguns fatos e algumas coisas a gente discorde, mas que é do entendimento de que não seria ter a compreensão de que um vereador iria votar contra a concessão do título de cidadão honorário. Mas o que eu quero colocar aqui, senhor presidente, que eu estive no domingo à tarde no distrito de Siqueira Belo e ainda hoje eu recebi algumas ligações lá de Siqueira Belo, de alguns moradores, me questionando e dando ao conhecimento de que hoje, de que algumas pessoas visitaram, e eu tenho certeza que alguns dos senhores estão aqui e não irão confirmar, mas tem essa certeza, visitaram as residências de Siqueira Belo, convidando as pessoas para que aqui estivessem, dizendo de que hoje seria votado o projeto de que levaria o asfalto até o distrito de Siqueira Belo. E de que o vereador Leandro e que o vereador Jussier eram contra de que fosse o asfalto até o distrito de Siqueira Belo. Se nós voltarmos lá atrás e pegarmos as indicações que foram feitas aqui para que nós pudéssemos levar o asfalto até o distrito de São José, o asfalto até o distrito de Siqueira Belo e o asfalto até a linha São Roque, são nossa. Eu assinei as indicações no início da nossa legislatura para que tudo isso acontecesse. Trabalhamos e contribuímos, o prefeito municipal está aqui, é testemunha. Acompanhei o prefeito em algumas viagens na capital do estado na busca de recursos e trabalhando para que esses benefícios viessem até as nossas comunidades. É inadmissível pessoas de má fé, ainda no tempo em que nós vivemos, visitar as residências, levar essas conversas infundadas, mentir e convidar a população para vir aqui assistir a votação do projeto
do asfalto Siqueira Belo, se nós hoje iremos votar um decreto legislativo que irá conceder um título de cidadão honorário ao deputado Ademar Traiano. Então não se pode admitir que essas coisas ocorram. O estelionato eleitoral não se cabe, mas hoje nós temos informações, hoje nós temos a internet, hoje nós temos a transmissão ao vivo das sessões da Câmara de Vereadores, onde as pessoas acompanham o trabalho de cada vereador aqui. Então, quer dizer, daqui a pouco essas pessoas que visitaram essas residências hoje estão passando vergonha, porque tenho certeza que alguns dos senhores que aqui estão e das senhoras Siqueira Belo vieram aqui para assistir a votação do projeto que iria levar o asfalto até a Siqueira Belo. E não é isso. Ainda nós temos, hoje eu acompanhei nas redes sociais, presidente e senhores vereadores, de que o município adquiriu os equipamentos que nós autorizamos aqui para que seja usado pelo topógrafo para que possa fazer as medições. Irá se iniciar o trabalho de medição do trecho e depois irá se encaminhar o projeto para o Estado, depois o Estado irá autorizar o recurso e aí sim a Câmara de Vereadores irá votar o projeto. E não tem cabimento dizer que um vereador vamos se ater o projeto. Com a palavra, senhor presidente. Nós estamos discutindo o decreto, o senhor está aí tendo outras coisas. Estou justificando meio. Meu voto, senhor presidente. Eu tenho direito ou não? Vamos tá, eu tenho direito de justificar meu voto, presidente. O decreto do título de cidadão honorário. E eu estou falando sobre isso. E sobre as obras dos deputados. Não, mas é que nós temos que desmentir, temos que desmascarar essas pessoas que vivem de má fé. Tem o decreto. Fizeram uma mentiragem para a população de Siqueira Belo, colocando as coisas distorcidas, como tem feito todas as vezes. Temos que parar com isso. Vamos respeitar os vereadores. A população de Siqueira Belo sabe do nosso empenho, do trabalho que nós temos feito, do quanto temos nos dedicado pelo distrito de Siqueira Belo. Então temos que parar com isso. O que vieram aqui, algumas pessoas que foram nas residências mentir, a população está vendo. Não é o projeto do asfalto que está sendo votado, é um decreto legislativo que vai conceder um título para o Traiano, do qual eu sou favorável, porque reconheço o que o Traiano fez pelo município, porque estive no gabinete do Traiano pedindo os recursos junto com o prefeito para o nosso município. Então, não seria cabível achar que nós iríamos votar contra um projeto desse? E também que iríamos votar e queremos votar contra um projeto que venha para cá, para que leve o asfalto em Siqueira Belo. Até porque já visitaram as residências lá em Siqueira Belo durante o período eleitoral e disseram que o Jacobo iria trazer o asfalto. Quer dizer, cadê os recursos do Jacobo? Então seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Demais vereadores. Vereador Belan. Obrigado, senhor presidente, novamente. Como todos sabem, antes que alguém fale aqui, né, porque o pessoal tem muita coisa que pessoas falam nas redes sociais, principalmente, né, e de mim não precisa falar, eu falo, eu mesma coisa eu falo. Eu tive um problema, sim, com o deputado Traiano, né, falei na rádio, falei nas minhas redes sociais e falo aqui para todo mundo aqui. É uma questão pessoal que se refletia na minha corporação da Polícia Militar, né, onde teve um discurso aí onde ele falou umas coisas e tal, que ele mesmo, foram palavras mal colocadas dele, né? Inclusive, eu, o vereador, o presidente Cafuncho e o Beto estivemos no gabinete dele em Curitiba, onde ele demonstrou a preocupação com a segurança pública, não só de Barracão, mas da comarca, né? E se comprometeu em trazer mais policiamento para cá. Então, antes que alguém fale, o vereador Belão está assinando um decreto pro Traiano, né? Então, vou assinar sim, com certeza, porque eu sou homem o suficiente, gente, para engolir o meu orgulho, né? Eu não penso só em mim. Se eu for pensar só no meu próprio umbigo, aí as coisas ficam complicadas, né? Nós temos que trabalhar para o município de Barracão. E esse decreto, com certeza, vocês que entendem, a maioria que entende um pouco de política, né? A velha frase do Capitão Nascimento, né? Quer rir, faça rir, né? O que acontece? Nós vamos entregar esse título pro Traiano, né? Cidadão honorário. Com uma mão vamos estar entregando um título para ele, com certeza, porque ele é merecedor pelo que ele fez pro Barracão, não só nessa administração de agora, nesses 2 anos, mas o que ele fez no passado. Ele trouxe muito recurso pro Barracão, mesmo na época dos outros prefeitos, né? Então ele merece sim. Eu quero citar aqui para vocês, senhores, Santa Isabel do Oeste. Santa Isabel do Oeste era um município bem abandonado, né? Conversava com algumas pessoas outro dia, essas pessoas me falavam que não vinha recursos para eles e tal. Chegou um prefeito lá e deu um título de cidadão honorário para o Traiano, né? Santa Isabel hoje é um município muito próspero. Por quê? Porque tem um cara que é o presidente da Assembleia olhando para Santa Isabel de uma forma diferente.
né? Eu tenho certeza, né, que esse título que nós iremos entregar para o deputado Traiano, o presidente da Assembleia Legislativa do Paraná, hoje o deputado Traiano é uma pessoa, se não for o mais forte, é o segundo mais forte do Paraná. E essa aliança que o prefeito Jorge tem com o governador do estado, com o Ratinho, e com o Traiano, está dando resultados aí para vocês. Vocês todos aqui estão vendo o que era Barracão e o que Barracão está se transformando agora com essa aliança com o governo do estado, né? Na época, uma época passada, eu na Polícia Militar não tinha esse acesso, eu percebia um prefeito trabalhando para um candidato que ia lá, fazia 1% dos votos, batia contra o candidato que vinha eleito. Acontecia o quê? O Barracão nadava e a história vocês conhecem o que era Barracão, né? Então, essa briga nossa, gente, é buscar, tratar, buscar, porque não adianta. Se você quer conseguir as coisas, você tem que ir pegar uma vaca que está morrendo lá, você não vai conseguir tirar leite da vaca. Nós temos que buscar as pessoas fortes e encaixadinhas, certinhas, né? Vamos entregar esse título para o Traiano, sim, né? E com certeza, através desse título, como o vereador Leandro falou, nós vamos atrás desse asfalto para Siqueira Bela. Eu não utilizo aquele asfalto lá, gente. Eu moro aqui em Dionísio Cerqueira, como as pessoas já falaram por aí, o Belão quer falar o quê? Ele mora em Dionísio? Eu moro ali em Dionísio, não tenho que esconder, minha casinha está ali, está paga, financiado, né, Paty? Mas nós estamos ali, não devemos um real para ninguém. Tá? Moro ali, estou trabalhando em Barracão, como prestei serviço em Barracão por 25 anos da minha história da Polícia Militar. E vou continuar assim prestando nesses próximos 1 ano e 7 meses, fazendo o possível para ajudar vocês, barraconenses. Eu só resido lá, mas eu trabalho aqui em Barracão, tá? E a nossa luta começou agora, junto com o prefeito que está ali, é meu amigo particular, né? Presidente Cafuncho, os colegas vereadores. Nós vamos sim, gente, vamos sim, até o final de 2024, levar o asfalto para Siqueira Belo, graças ao esforço daquele cara que está lá, ó, o senhor Jorge Luiz Santin, e com essa aliança que nós temos com o governo do estado. Meu voto sempre favorável, senhor presidente, é um agradecimento ao seu deputado Traiano, e vamos juntos, população de Barracão, senhores vereadores, vamos levar esse asfalto para esse povo lá embaixo que tanto merece, né, gente? Barracão tem 70 anos de história, né? Em 68 ninguém fez. Agora querem que o Jorge resolva o problema de uma história que 15 prefeitos, mais ou menos, passaram só mentindo. E aquele cidadão lá está buscando fazer para vocês. Então, com essa aliança, nós vamos juntos, vamos confiar, vamos acreditar e vamos levar o asfaltinho para vocês lá. Tá bom? Vocês merecem. Obrigado, senhor presidente. Agradeço. Agradeço ao vereador Belan pelas palavras. Com a palavra, a vereadora, a nossa vice-presidente, Luciane Garcia. Boa tarde a todos. Gostaria de cumprimentar o presidente dessa casa, os demais colegas vereadores, a imprensa, os funcionários da casa, os funcionários da prefeitura que aqui estão. E gostaria de dizer que eu fico muito feliz em ver todos vocês aqui. Alguns eu pude cumprimentar na entrada, outros não, porque eu cheguei próximo às 6 horas, né? Então não deu para cumprimentar todos. Mas é muita felicidade, né, de ver a casa cheia. E eu acho que vocês vieram aqui por um motivo nobre, um motivo bonito, né, de gratidão que a gente tem, né? Nós temos os nossos deputados, né, cada um tem os seus, mas quem está fazendo um bom trabalho, a gente tem que reconhecer, né? Então, e quando o pessoal se desloca da Siqueira Bela ou de outros locais para vir até a Câmara de Vereadores, eu acho que tem que ser por esse motivo em especial, tem que ser algo bom, algo legal para todos ouvirem, para todos entenderem, né? E hoje também acho difícil a gente ser enganado por notícias, porque como a gente vê, a gente tem internet, tem várias informações que nos chegam, né? Então, eu gostaria de parabenizar, né, o deputado Traiano,
por todo esse trabalho que tem feito por Barracão, parabenizar o prefeito Jorge, que está aqui, acompanhado de sua esposa, que está se empenhando, né? O Jorge sempre daquele jeito que é tão, mas a gente sabe que ele está trabalhando, né, Jorge? Não sei onde está o Jorge, aí está escondido ali. Olha lá ele, né? Então, parabenizar a todos que estão se empenhando. A gente tem que reconhecer. Quando está sendo bem feito, a gente tem que agradecer, tem que buscar mais, lógico, tem que cobrar, né? E com a união também dos vereadores que por aqui passam os projetos, né, para serem votados, nós com certeza teremos esse asfalto no distrito de Siqueira Belo, como tivemos já aqui as obras do deputado Traiano. Então, gostaria de cumprimentar de coração cada um que está aqui, principalmente as mulheres, né? Que eu aqui estou sozinha, mas estamos se virando, né, mulherada? Então, fico muito feliz de ver todos aqui e obrigado pela presença. Agradeço à vereadora pelas palavras. Senhores, o decreto ainda está em discussão. Vereador Renan, com a palavra. Quero cumprimentar o senhor presidente, os demais colegas vereadores, a todos que estão aqui presentes, a imprensa que já tem falado, o prefeito Jorge, dizer que é o mínimo que nós podemos fazer é dar esse título de cidadão honorado para o deputado Traiano. Tudo que ele prometeu, tudo que ele falou, ele está cumprindo com nós. E nós vamos buscar mais recursos ainda, para ter certeza que foi falado aí, que foi prometido o asfalto no Jacobo, não sei o quê. Se o Jorge prometer, isso não foi ele que prometeu, mas se ele prometer, vocês podem ter certeza que ele vai cumprir, porque ele tem palavra. E essas fadas que nós vamos em busca para vocês e por vocês. A semana foi uma caminhada lá, é uma vergonha aquele calçamento. Calçamento que foi muito mal feito. Mas se alguém prometeu asfalto, esse alguém é o Jorge. E ele vai trazer para vocês. Muito obrigado. Agradeço da mesma forma ao vereador Renan, senhores vereadores, vereador Moacir com a palavra. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, colega vereadora, mais vereadores, todas as pessoas que nos acompanham pela imprensa. A imprensa aqui fazendo o seu trabalho, os colegas funcionários da casa, agradecer a presença de todos, eu já nominado, né, não vamos fazer o nome, senão vai demorar um pouco. Parabenizar a comunidade da Siqueira Belo por estar unida, por estar presa nesse projeto do asfalto. Como dizem aqui os vereadores, ninguém ia se omitir de dar esse título ao deputado que está trazendo recursos para o nosso município, né? Talvez em outras administrações não veio por questão política, por guerras políticas, a gente acompanhou um pouco também, mas agora parabenizar a administração que está conseguindo isso, né? Esse entendimento junto ao Estado, e dizer à população, principalmente Siqueira Belo, que aqui nenhum dos vereadores vai ser contra esse projeto, eu de antemão, se precisava estar hoje, eu estaria hoje. Então, o projeto de asfalto e o projeto do título também, né? Sou favorável, né? Então, a gente sabe da dificuldade, nasci na hora aqui, né? Como muitos de vocês, a dificuldade que era mais difícil, veio o calçamento, melhorou bastante, mas ainda. Hoje o asfalto é o que seria o melhor e vai ser, pelas palavras dos colegas vereadores aí também, que estão acompanhando, né, a administração mais de perto. Mas fico agradecido da presença de todos e dizer aqui, senhor presidente, que quando tiver esse tipo de requerimento, projeto, enfim, pode contar conosco aí que estaremos juntos. Seria o senhor presidente. Agradeço também ao vereador Moacir pelas palavras. Vereador Juventino Lisboa. Obrigado, presidente, mais uma vez. Quero dizer para a população presente aqui, os que estão nos assistindo, vocês que
vieram neste finalzinho de dia aqui. É muito gratificante a presença de vocês aqui, sim. Vocês podem ter certeza que vai valer a pena esses momentos, essas horas que vocês deixaram os seus afazeres lá e tiraram esse tempinho para vir até aqui, né? Vocês vão ver como no dia de amanhã valeu a pena, tá bom? Sabemos que já faz alguns anos que eu venho acompanhando a política, né? E no nosso município, temos que falar no nosso município onde nós vivemos, né? Até então, eu não tinha visto ainda um homem como o Ademar Traiano, com esse olhar que ele tem pelo município de Barracão. Porque pelo que ele já fez, pelo que ele já trouxe ao nosso município, e pelo que está aí tudo alinhavado ainda para vir ao nosso município, né? Então, quero dizer para vocês que isso daqui que está acontecendo hoje não é o asfalto que vai sair amanhã, com certeza não é mesmo, né? Mas é o começo de todas as coisas. Pode ter certeza que hoje começou, mas no dia de amanhã você vai ver o resultado acontecendo. Seria isso. Muito obrigado, presidente. Agradeço ao vereador Juventino. Então, todos os vereadores fizeram seus pronunciamentos. Nesse momento, vou fazer, então, minhas considerações finais aqui para nós colocarmos em votação esse decreto legislativo. Quero aqui, antes tarde aqui do que nunca, né, cumprimentar também o nosso advogado da prefeitura, doutor Alaor, secretário do rodoviário, e o Maicon aí. Parabenizar o Maicon aí pelo excelente trabalho aí realizado aí, principalmente aqui na estrada do Divisor, esse último trabalho aí, Maicon. Parabéns aí você, a equipe de Dionísio aí. Então, senhores, eu de algumas palavras aqui eu tenho que discordar, né? Então, a gente entende que todos os vereadores aqui, com certeza, pela vontade dos vereadores, jamais seriam contra. Mas nós não podemos negar aqui que teve uma pressão externa aí, como o vereador Jussier nos relatou na sala da presidência, no primeiro momento, que ele não assinaria o projeto, porque ele sofreu uma pressão externa. Isso aí o vereador sabe, né, vereador, que... E depois, com conversa aí, o vereador conversando, como ele mesmo relatou, conversando com seus familiares, ele voltou atrás e assinou conosco esse projeto do que concede o título de cidadão honorário ao deputado Traiano. Então, infelizmente, ainda nós temos pessoas por fora aí que se dizem lideranças, não falo de vereadores aqui, que pela vontade de todos aqui, como já foi relatado, todos votam favorável, mas que tem pessoas que torcem ainda pela desgraça do município de Barracão. Mas eu quero aqui falar um pouquinho aqui, então, do deputado Ademar Traiano, né, de tudo o que vem acontecendo, da seriedade, do carinho com que o deputado Ademar Traiano trata o município de Barracão e trata os vereadores quando chegam lá na Assembleia Legislativa do Paraná, no gabinete da presidência. O vereador Belan aqui é testemunha disso. O Beto esteve conosco na última viagem. O deputado Ademar Traiano estava na semana da eleição da mesa diretora. Todos os deputados para falar com ele ali. E ele arrumou um tempo para atender os vereadores de Barracão. Então, vocês vejam a importância que Barracão tem lá na Assembleia Legislativa. Nem prefeitos, às vezes, de outros municípios entendiam a situação lá, né? Porque era uma semana de eleição da mesa diretora, da qual ele foi reconduzido ao cargo, né? E ele atendeu. Então, isso aí demonstra o carinho que nós temos lá em Curitiba, quando nós chegamos lá, o carinho que ele tem com o município de Barracão. E nós aqui não poderia ser diferente. Esse simples título que nós estamos concedendo hoje aqui, se
for da concordância depois de todos os vereadores a votação, né, é um pequeno reconhecimento da população de Barracão. A população de Barracão já reconheceu o trabalho do deputado Ademar Traiano nas urnas. Fez uma das maiores votações na história aqui de um deputado aqui no município de Barracão. O pessoal da São José fez a parte deles aí do distrito de São José, tem quantos aqui hoje presentes também, continuam reconhecendo o trabalho do deputado, reconheceram. E hoje, com esse título, nós queremos nos solidarizar com o pessoal do distrito de Esquerabelo, porque nós sabemos que esse aqui é o começo. O deputado já sinalizou para o prefeito Jorge na última viagem para começar os projetos. A Câmara autorizou aqui a compra dos equipamentos de topografia aqui para começar esse projeto. E a política, ela é uma via de duas mãos. Ela tem que ir e tem que vir. Se for só para um lado, alguém vai ficar descontente. E nós hoje estamos fazendo esse reconhecimento para o deputado Ademar por tudo que ele tem mandado para o município de Barracão, e nós estamos retribuindo com esse simples gesto de um título de cidadão honorário que para nós aqui não significa, não custa, não tem nenhum custo, mas que para o deputado, para o seu currículo lá na Assembleia Legislativa, tem muito valor. Então, eu quero agradecer a compreensão dos senhores vereadores. Eu gostaria que nós tivéssemos com as 9 assinaturas do projeto, né? Tivemos 7 assinaturas, mas os vereadores são favoráveis. Então, dizer para vocês aí, pessoal da Esquerabelo, eu não me arrisco, que se falou muito aqui no projeto do asfalto, que votaria hoje o projeto, não, mas eu posso dizer que esse título de cidadão honorário, deputado Ademar Traiano, é quase a garantia do asfaltamento da Esquerabelo. E eu me arrisco a dizer aqui, prefeito Jorge, que nós vamos estar comunicando o deputado, a sua assessoria, dessa honraria que foi emitida pela Câmara de Vereadores aqui no dia de hoje. E eu me arrisco a dizer aqui, prefeito, a população, que o dia que o deputado Ademar Traiano vir com toda a sua comitiva receber esse título de cidadão honorário aqui no município, eu me arrisco a dizer que ele assina o convênio do asfalto da Esquerabelo. Então, isso aqui é o primeiro passo de muitos que nós temos que dar ainda, mas eu tenho certeza que esse aqui vai ser decisivo para realizar esse sonho daquela população, das pessoas que visitam o distrito de Esquerabelo, dos romeiros que vão naquele importante ponto turístico lá, né, não é do município de Barracão, é o ponto turístico da região, um dos maiores pontos turísticos aqui, religioso aqui da nossa região. Então, a importância desse quiosque. Então, quero agradecer então a presença de todos aí que vocês vieram e dizer que nós temos que agora, daqui para frente, senhores, caminhar de mãos dadas. A Câmara, a comunidade da Esquerabelo, a comunidade da São José, que já foi beneficiada, a comunidade do São Roque também está ansiosa por receber melhorias lá. Câmara de Vereadores e Prefeitura, vamos nos dar a mão agora, esquecer as vaidades. E eu sempre falo que o vereador, o político, depois que ele foi eleito, ele não tem mais partido. O partido dele é o município e as pessoas que vivem no município. E o meu partido sempre foi o município de Barracão. Então, agradeço a todos e em seguida vamos colocar o decreto legislativo número 5/2023 em votação, tendo o parecer jurídico dessa Casa de Leis favorável. Obrigado, então, senhores. Antes aqui de colocar em votação, eu gostaria de consultar aqui o plenário sobre a possibilidade de nós votarmos esse projeto hoje aqui. Aproveitar a presença da população aqui, que nos prestigia hoje, prestigia todos os vereadores, né? Na verdade, tem eleitores de todo mundo aí, né? Não tem eleitor de um ou de outro vereador. Consultar o plenário, na possibilidade nós podemos votar esse decreto hoje, em primeiro e segundo turno aí. Se os vereadores forem favoráveis aí, eu consulto o vereador Moacir. Senhor presidente, é favorável. Obrigado.
Obrigado, vereador Renan. Favorável. Vereador Belan. Favorável. Vereador Leandro. Favorável, senhor presidente. Vereador Jussier. Favorável. Vereador Juventino. Favorável. Vereadora vice-presidente Luciane. Favorável, senhor presidente. Obrigado, vereadores, vereadora. Então, dessa forma, nesse momento eu coloco em votação em primeiro turno o decreto legislativo número 5/2023 em primeiro turno. Quem for favorável à aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado o decreto legislativo 5/2023 em primeiro turno. Na sequência, então, colocamos em segundo turno o decreto número 5/2023. Quem for favorável à aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado o decreto legislativo que concede título de cidadão honorário ao deputado Ademar Traiano, presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, em segundo turno. Agradeço aos vereadores pelo entendimento. Temos na ordem do dia também o requerimento número 4/2023, de autoria do vereador Leandro Ram. Peço ao nosso diretor que faça a leitura, por favor. Requerimento 04/2023. Os vereadores abaixo assinados nos termos da Lei Orgânica Municipal e Regimento Interno da Câmara de Barracão propõem o seguinte requerimento, com base na Lei Nacional 12.527, de 18 de novembro de 2011, artigos 1º e 10º. Que o chefe do Poder Executivo Municipal envie a esta Casa de Leis as seguintes informações referentes à documentação referentes ao fornecimento de gêneros alimentícios da agricultura familiar e do empreendedor familiar rural para alimentação escolar, em atendimento ao Programa Nacional de Alimentação Escolar. Cópia na íntegra do procedimento licitatório e contrato. Cópias das notas fiscais e empenhos respectivos. Data da primeira compra-entrega referente à supracitada licitação. Cópia da primeira ordem de compra referente à supracitada licitação. Vereador Leandro Ram. Com a palavra o autor do requerimento. Senhor presidente, há poucos dias nós fizemos um pronunciamento na imprensa onde dissemos que recebemos algumas reclamações de algumas instituições de ensino de que estaria faltando ou que não teria merenda o suficiente para os alunos da nossa escola. Na oportunidade em que me manifestei na imprensa, eu disse que nós teríamos recebido a denúncia e de que nós teríamos que averiguar o que estava acontecendo. Posteriormente, veio uma enxurrada de conversas distorcidas, inclusive dizendo que o vereador Leandro estaria mentindo, ou que seria mentira, enfim. Tendo em vista, no meu pronunciamento, eu não ter afirmado isso. O que eu disse é de que recebemos algumas denúncias e de que nós teríamos que averiguar o que estava acontecendo. Mas, posteriormente, senhor presidente, visitei uma creche e uma escola do município, onde me relataram os funcionários de que realmente estaria com falta de alguns alimentos para a merenda escolar. E aí nós... senhor presidente, também podemos observar nas redes sociais uma série de vídeos dos diretores, dos coordenadores das escolas dizendo de que não estaria faltando, e alguns vídeos mostrando os alimentos nas prateleiras, enfim. E aí, inclusive, eu liguei para uma das pessoas que tinha reclamado e a qual eu vi gravando um vídeo dizendo que não estava faltando, e questionei, mas tu me fez uma reclamação, me disse que estava faltando merenda nas escolas. Aí eu levanto a questão de que nós teríamos que verificar o que estaria acontecendo, e aí te vejo gravando um vídeo dizendo que não está faltando. Quer dizer, então aí não dá para compreender o que está acontecendo. E aí essa pessoa me alegou, senhores vereadores, e eu inclusive orientei ela de que, ao invés então de ter gravado esse vídeo, eu tivesse procurado o Ministério Público, mas me alegou que foi pressionada por um funcionário do município que na frente estaria com o celular na mão, dizendo que se não gravasse o vídeo, seria tirado da coordenação. Diante de todas essas conversas, senhor presidente, algumas informações que nós recebemos dos funcionários,
procurei as pessoas responsáveis, ontem ainda conversei com a Fran, que aqui está presente, que é a responsável, a nutricionista responsável por cuidar da merenda escolar dos nossos alunos, a qual me relatou de que não estaria havendo a falta desses alimentos, enfim, tudo isso. Tomamos, então, por iniciativa, senhor presidente, de solicitar, através desse requerimento, cópia da licitação e algumas informações, e aqui peço a compreensão dos senhores vereadores na aprovação deste requerimento, para que nós possamos simplesmente tirar as dúvidas. Quer dizer, houve a compra, houve a entrega, foi feito dentro do prazo, quer dizer, todas as informações que é preciso para que nós, enquanto vereadores, possamos, inclusive em alguns momentos, estar até desmentindo algumas pessoas que aí nos trazem as informações distorcidas, por má fé, daqui a pouco dizendo de que não receberam, de que determinada instituição não recebeu a merenda, que nós possamos, então, estar dizendo, não, nós temos os documentos aqui, a licitação foi feita em tal dia, a entrega foi feita em tal dia, a compra foi realizada em tal dia, para que nós possamos esclarecer para a nossa população. O intuito é esse, é de esclarecer as dúvidas, porque se nós temos dúvidas, nós temos que esclarecer. Por isso, mas repito aqui, nas minhas palavras, de que em nenhum momento eu afirmei de que estaria faltando. O que eu disse é de que eu recebi algumas denúncias e de que essas denúncias deveriam ser averiguadas. E é isso que nós estamos fazendo aqui, e por isso peço a compreensão dos senhores vereadores na aprovação desse requerimento. Senhor presidente, muito obrigado. Ao vereador, demais vereadores, nenhum vereador mais que queira fazer uso da palavra, então, nesse momento, eu coloco em votação o requerimento número 4 de 2023. Quem for favorável à aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Rejeitado o requerimento número 4 de 2023 por maioria. Temos na ordem do dia também indicações número 27 e 28 de 2023, de autoria do vereador Leandro Han. Peço ao nosso diretor que faça a leitura das duas indicações. Indicação número 27 de 2023. Que o chefe do Poder Executivo Municipal, através do setor competente, e respeitando a legislação vigente, realize a seguinte ação. Sejam providenciadas melhorias estruturais na estrada de acesso às propriedades do senhor Aldérico Slongo e Nilson Paulo Bento e da senhora Lucimar Machado, na linha Campinas, interior deste município. Vereador Leandro Rã. Indicação número 28 de 2023. Que o chefe do Poder Executivo Municipal, através do setor competente e respeitando a legislação vigente, realize a seguinte ação. Sejam providenciadas melhorias estruturais na estrada de acesso à faculdade Unitri. Vereador Leandro Rã. Com a palavra, o autor das indicações. Senhor presidente, a indicação 27 de 2023, ela foi protocolada por mim na Câmara de Vereadores no dia 5 de abril, mas hoje eu recebi a informação de que já estava sendo executada essa melhoria nessa estrada. Nós acompanhamos e estivemos ali, recebemos algumas reclamações dos moradores de que essa estrada estaria de péssimo acesso, mas que recebi a informação de que essa estrada ela foi iniciada as melhorias na tarde de hoje. Então, agradeço aqui ao prefeito municipal que está presente e agradeço ao secretário, o Michael, que está presente aqui por estar fazendo essas melhorias. A indicação 28, senhor presidente, ela já foi apresentada no início da nossa legislatura. Nós sabemos e temos aqui uma universidade, por mais que seja uma instituição particular, a Unitri, ela, além de gerar empregos e renda para o nosso município, ela é uma faculdade que recebe muitos alunos do nosso município e da nossa região. E nós já fizemos essa indicação aqui para que fosse feita algumas melhorias, conversamos na oportunidade com o prefeito municipal, o qual teria assumido um compromisso conosco de que inclusive seria feita algumas melhorias com recurso próprio, porque nós sabemos que, por mais que a instituição é particular, mas todo o acesso que nós temos pela BR-163 até o portão de entrada dessa universidade, ela é público, ela pertence ao município de Barracão. Portanto, a responsabilidade das melhorias é do município. Daqui a pouco alguém pode alegar, mas a universidade é particular. Sim, a universidade é particular. Mas pela importância que ela tem para o nosso município, por tudo o que traz ao nosso município, por todas as pessoas que visitam o nosso município através da Unitri, eu acho que é importante nós darmos um pouco de atenção
para ali, tendo em vista de que esse acesso ele passa na sua totalidade por dentro do fundo de vale, que é um espaço público que pertence ao município e, portanto, essas melhorias devem ser realizadas. O município aproveita aqui a oportunidade que o prefeito está presente e faça um apelo ao prefeito para que nós possamos tomar alguma providência e melhorar esse acesso dessa universidade, uma instituição tão importante aqui para o nosso município, porque com isso os nossos filhos não precisam sair daqui a pouco, viajar a noite inteira no ônibus para ir para cidades próximas, aí, tendo em vista que nós temos uma universidade aqui no nosso município e que nós não estamos dando a devida atenção que essa instituição merece, senhor presidente. Seria isso, muito obrigado. Agradeço ao vereador. As indicações, como de costume, serão encaminhadas ao setor competente. Temos também na ordem do dia a moção número 7 de 2023, de autoria dos edis Moacir Pazim, Leandro Ram e Josie Alves da Silva. Peço ao nosso diretor que faça a leitura da moção 7 de 2023. Moção 07 de 2023. Os vereadores abaixo subscritos nos termos da Lei Orgânica Municipal e Regimento Interno desta Casa Legislativa requerem a aprovação da seguinte proposição e, após seu devido trâmite regimental, seja expedida a moção de pesar à família Bach pelo passamento do senhor Serenildo Bach, ocorrido no mês de março. Vereadores Moacir Pazim, José Alves da Silva e Leandro Rô. Obrigado, nosso diretor. Com a palavra, os autores da moção. Senhor presidente. Vereador Leandro. Senhor presidente, sempre de praxe da Câmara de Vereadores, quando nós perdemos em nosso município uma liderança, um pioneiro do nosso município, a Câmara de Vereadores conceder, então, uma moção de pesares à família, aos familiares, né, aos amigos, pelo passamento. O seu Serenildo Bach, seu Anildo Bach, como nós chamávamos e conheciam, né, seu Nildo, todo mundo chamava ele dessa forma, foi uma liderança do nosso município, iniciou a sua vida lá no distrito de Bom Jesus, hoje Bom Jesus do Sul, município, né? A dona Alvina foi a primeira funcionária da escolinha lá da linha São Luís, né, em Bom Jesus do Sul. Então, quer dizer, teve uma importância a toda a família. Nós temos aí as filhas que são funcionárias públicas do nosso município, uma família pioneira do município de Barracão, ainda quando Bom Jesus pertencia para Barracão, e uma família que sempre trabalhou e que sempre teve presente na nossa comunidade. Então, eu acho nada mais justo, como de praxe dessa casa, nós fazermos esta moção de pesares e ser entregue, então, para a família no reconhecimento pelo trabalho que essa família já realizou e pelo trabalho que o senhor Anildo Bach realizou em nosso município. Senhor presidente, muito obrigado. Agradeço ao vereador pelas palavras. Vereador Moacir. Acho que o vereador Leandro, o colega vereador, já falou quase tudo. O senhor Anildo era uma pessoa, eu particularmente conheci ele há muitos anos, ele, a dona Alvina, né? Amigo da nossa família, sempre tivemos contato, enfim, um homem que trabalhou muito pelo município, pela comunidade, seus filhos, seus genros, enfim, seus parentes, são todas pessoas que trabalham, que sempre procuram melhor pelo nosso município. É um momento ruim, difícil, a perda de alguém, né? Eu acompanhei o velório, vi o sentimento de todos, né? Então, a gente fica muito sentido. Eu quero aqui, em meu nome, em nome da minha família, desejar aí que a família, que Deus abençoe, que consiga iluminar o caminho deles aí, confortar nesse momento difícil. E leve, então, isso, quero que isso chegue a todos, né? Conheço praticamente todos eles, né? Enfim, tendo convivência, e que seja um pouco, mas um pouco que seja um conforto, né? Que a gente possa ter e que Deus realmente conforte a família do senhor Lúcio, enfim, todos eles aí, por essa perda. Senhor presidente. Obrigado ao vereador Moacir pelas palavras, demais vereadores. Então, aqui também vou fazer umas considerações aqui, me permitindo os autores da moção aqui. Cumprimentar o Luiz aqui, genro do seu Nildo aí, meu compadre. Então, dizer aí também que nós sentimos muito aí pelo falecimento do seu Nildo Bach, né? O Luiz sabe, então, a família tradicional aí, de Barracão, que depois ficou Bom Jesus do Sul, mas que vieram para continuar e vieram morar aqui na cidade, Barracão, a família quase toda aí. Então, nós tivemos, quando o Luiz aí está aí, né? Quando eu comecei
a minha vida de casado, eu fui morar lá na linha Coqueiro, de onde nós saímos, ficamos um tempo que depois retornei lá com o comércio lá, né? Então morava aí, o Nildo era vizinho de porta lá, o seu Avelino, o pai do Nildo, né? Saudoso também, morava do lado da minha casa, então a gente tinha uma relação de pai para filho mesmo, convivemos uns anos lá muito bem, lá na companhia, né, da família Bach lá, conhecemos aí os filhos aí quase todos desde de piazada aí, né, o Adeildo, o Lúcio, né, o Espora, como é conhecido, a Selmira, como a de Selmira, a Sene, que são as duas, são agente de saúde aqui no município de Barracão, né, a Sandra, a Edna, então a gente tem uma relação de família mesmo lá, sentimos muito, né. Então, mais um pioneiro que nos deixa. Então, deixar aqui a nossa singela homenagem da Câmara de Vereadores, Luiz, aí, em nome de todos os vereadores aí, para a família de vocês lá. Então, nossos sentimentos. A moção, então, como de praxe, que ela será expedida pela Secretaria da Casa e posteriormente entregue pelos autores da moção. Então, senhores, sendo essa as nossas considerações aqui, nós temos aqui também, seguindo na ordem do dia, o uso da palavra aqui pelo suplente vereador do distrito de Esquerabelo, o Ade Bugança. Então, Ade, nesse momento, você pode se dirigir até a tribuna para fazer o uso da palavra aí por 5 minutos. Quero aqui, antes do Ade, aqui registrar a saída antecipada aqui da vereadora vice-presidente Luciane, que nos comunicou no começo da sessão que teria um compromisso após as 19 horas, e como já não tinha mais matéria em votação, foi concedido aí pela mesa aí a retirada da vereadora, né, antecipadamente. Então, seu Ade, com a palavra aí por 5 minutos. Meus cumprimentos ao presidente, aos demais vereadores, à vereadora que se saiu, e ao prefeito Jorge, e à comunidade de São José, a minha comunidade especial, por nos acompanhar, que nem diz o Cafuncho, o presidente, para nós dar início à nossa tão querida obra do asfalto do Esquerabelo. Então a gente foi candidato, acabou não se elegendo, mas sempre o objetivo, sempre falei com o Jorge, de nós trabalhar e ajudar a comunidade. E estamos aqui em nome da comunidade para agradecer esses vereadores que votaram para a moção do nosso deputado Traiano. Bem diz o Cafuncho que é um começo. E todo mundo sabe que esse asfalto, 3-4 anos atrás, já tinha vindo um final desse asfalto, em motivos políticos, acabou não saindo. Mas o prefeito Jorge me falou: Ade, o homem que vai fazer os nossos asfaltos é esse aqui. É esse aqui, depois do governador, que é o Traiano. Então, está aí, Jorge, meu muito obrigado. Muito obrigado à comunidade em acreditar na gente, no prefeito, né? E nesses vereadores aí que concordaram. Que Deus abençoe e sempre abençoe eles e que ilumine a ideia deles, que isso é um bem não para o Ate, não para os vereadores, não para o Jorge, mas assim para todo mundo. E eu fico feliz em saber que todo mundo está correndo para o mesmo objetivo. Meu muito obrigado e até lá. Agradeço o Ade pelas palavras, agradecemos pelo apoio também, então, na nossa luta aqui. Quero registrar também a presença do secretário-geral Zé Borsato aqui. Então, senhores, sendo esta a ordem do dia, uma sessão bem espichada, mas muito proveitosa, então queremos agradecer mais uma vez a presença de cada um que deixou o conforto dos seus lares aí no final da tarde para se dirigir aqui e ver como é que é o trabalho dos vereadores.
Às vezes a gente tem algumas divergências de ideias, mas no final todos acabam pendendo para o mesmo lado, que é a população do Barracão. O que for melhor para a população do Barracão, nós temos certeza aqui que todos os vereadores sempre foram e sempre vão ser favoráveis. Então essas discussões, elas existem, porque a arte de se fazer a política é assim. Mas que no final sempre a gente tem esse entendimento aí, que quem precisa sair ganhando no final com essas discussões é a população do Barracão. E hoje aqui os senhores e senhoras aí puderam ver aí que no final deu tudo certo. E assim nós pretendemos continuar os trabalhos aqui em parceria com a administração para buscar e levar as melhorias que a nossa população precisa aí e que merece. Então agradeço também a imprensa escrita, falada, que faz a transmissão e a cobertura de todos os nossos trabalhos aí, que leva a informação para as pessoas que não puderam se dirigir aqui e que acompanham de casa pela transmissão oficial aqui da Câmara de Vereadores. Agradecemos a Deus, desejamos um bom retorno para todos e convoco os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, agora no próxima terça-feira, no dia 25, nesse mesmo local e horário, e encerro a presente sessão.